levanta e rola. Dá pra fazer força. Vai. Pois tá vindo, pois tá vindo. É forte. Não puxes assim, puta, é empolar. Ninguém te mandou fazer isso, pois não? Vá, é empolar. Vá, continua, estou a filmar. Vá, continua, não é preciso ajudar. Não baixes a cana. Vá. Olha o peixe ali. Olha ali o peixe. Oh. Pronto. Deixaste fugir. Não, faz mal. Muito bom. Tá. Levanta mais a cana. Levanta lá mais a cana. Isso. Vai. Isso. Levanta mais a cana. Levanta. Isso. Levanta mais. Não é levantar assim. Está aqui é comigo. Subir lá. Miguel, agarra a cana como deve ser. Já sabes, Miguel, não vou mais para cima. Vá, tu consegues. Tira a mão. Não tem nada. Devagar. Vá. Vá, puxa. Pois não, porque tu não pesca, Miguel. Não sabes? Tu estás à pesca e não sabes o que peixe é. Um pimpão. Vai. Como é tudo isso, pá? Mete aqui, a cana aqui no meio dos pés. Isso. Ui, rola devagarinho. Isso. Isso. Vá. Vou fazer assim. Quieto, Miguel! Muito bem, Lara! Deixa-me esse peixe! O balde! Não, não, o balde!